Você falou suco de batata? Bacon. Eu não, Hell? mas eu sei que tem gente que toma. Não, eu ouvi o Edu falando que ele provou suco de batata. Que suco de batata? Deixa eu falar! Eu já falei, retardado. Hentai de furry. Hentai de furry. Até que aceitava, mas de dragão não rola não. Eu sei. Mas é pra você não falar mais. O Edu merece benefício por isso. Não. Mano, se o Pierce não vir aqui agora, eu vou dar um murro no Oleg. Eu tô tentando burlar a última missão. Tá tentando, mas nunca vai conseguir na vida pular a missão, porque você é um fracassado. Na verdade, eu vou conseguir. Não, Thiago, no Torchlight tem como eu pegar uma espada do Minecraft. Minecraft! Pegar uma espada. Aham. Ah, sim. God freaking damn it, Spider. Foi tipo um dia que eu soltei uma roupa mó grande e a Spider levou um fim. Uma roupa mó grande? Thiago até ficou no mudo falando. Oh, God! Você tá bloqueando o caminho, seu pau. Então, Dante. A humanidade agradece se tiver menos uma pessoa xingando no mundo. I have no idea. Não! Volta Amazona, temos que excluir alguém da cal. Vamos excluir o Edu. Por que eu? Amazonas. Tô fazendo nada! Invadi a casa do maluco, yeah! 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 Meu Deus, vai calar a boca! Seu fofo! Cala a boca, Dante. Pau no seu si. Que? Não. Glad to healer. Fully be nice. L1 Magic! Harry Potter! É seu Harry Potter! Ah, atropelei um fã! Que? Eu já usei Dead Island 2, tá ligado? Se o Edu conseguiu achar a cara sem campeão... Não! Nunca, jamais! Zona! Meu Deus! Não, anti-crede for be nice. That's not right. Heróis nunca morrem. Heróis nunca morrem. Heroínas nunca morrem. Pera, o quê? Deixa eu reiniciar minha internet rapidão aqui. Ai, filho da me deu choque. Na verdade é. Dope. Vitch! Esse meme é antigo, muito antigo mesmo. Ele é muito bom! Isso sim! Ah! Ô, seu Pai, o que você faria? Screen, accept ou refuse? Asepsia. Mas é verdade, heróis nunca morrem mesmo. Pare, eu vou ficar matando toda hora quando alguém fala, eu odeio isso, não. Heróis nunca morrem. Odiar é uma palavra tão forte. Cupi o Emerson e o Felipe Ramos. Cupi o Emerson e o Felipe Ramos. Cadê o ar-condicionado? Essa é a minha vida em nutshell. Quem bota, pede pra nerfar noob, aí a classe não é nerfada e acabou. Pede pra nerfar noob. Cadê, meu? Oh, ok, eu fui teleportar no meu quarto com a minha bicicleta. We'll be right back.
level 10, finalmente, não aguento mais. E essa foi a minha aventura de Azadelta.